Imagine um cenário onde um dos talentos mais promissores do Sporting Clube de Portugal está prestes a dar um passo gigantesco na sua carreira. Um jovem que brilhou na temporada passada e que, apesar das expectativas de todos, pode estar de saída de Alvalade. Mas antes de revelarmos todos os detalhes sobre essa notícia bombástica, queremos te convidar a se inscrever no nosso canal e ativar as notificações. Assim, você não perde nenhuma atualização importante sobre o nosso esporte. E claro, se gostar deste conteúdo, deixe o seu like e compartilhe com outros sportinguistas. Agora, prepare-se, porque o que temos para revelar vai mexer com o futuro do clube. Voltando ao que realmente interessa. Matheus Fernandes, um nome que os adeptos leoninos passaram a admirar, especialmente após a sua excelente performance ao serviço do Estoril na última época. Um médio talentoso, com uma visão de jogo acima da média, que rapidamente se destacou e parecia estar destinado a ser uma peça-chave na equipa de Rubem Amorim. Mas, como é sabido, no futebol, as surpresas estão sempre à espreita. No final da última partida do Sporting, uma goleada convincente por 6-1 contra o Nacional, Rubem Amorim, de forma surpreendente, deixou escapar uma informação que pegou todos de surpresa. O que é possível é que o Matheus Fernandes poderá sair. São aqueles dilemas do nosso clube, queremos manter todos, mas temos de tomar decisões, por isso é que não jogou, disse o técnico, deixando no ar a possibilidade de uma transferência iminente. E que transferência é essa, você pergunta? Segundo as informações recolhidas, Matheus Fernandes está muito perto de se juntar ao Southampton, da Inglaterra. As negociações estão avançadas, e o valor envolvido é significativo, 15 milhões de euros fixos, mais 4 milhões em possíveis bônus. Um negócio que, sem dúvida, representa um importante encaixe financeiro para o esporte, mas que também deixa os adeptos a refletir sobre a perda de um talento em ascensão. Vale lembrar que não é a primeira vez que Matheus Fernandes desperta o interesse de clubes estrangeiros. No ano passado, o Sporting já havia recebido uma proposta pela jovem promessa, mas na altura, a decisão foi mantê-lo em Portugal, para que pudesse ganhar experiência e amadurecer. E de fato, a estratégia funcionou. No Estoril, Matheus Fernandes cresceu, evoluiu e mostrou ao que veio, tornando-se numa das revelações da liga. Agora, com essa possível saída, o Sporting enfrenta um novo desafio. Como substituir um jogador que estava prestes a se tornar uma das grandes apostas do clube para o futuro? O que se segue para a equipa de Alvalade? Como será o impacto desta decisão nas ambições do Sporting para esta temporada? Estas são questões que só o tempo poderá responder, mas uma coisa é certa, esta transferência, se concretizada, marcará um capítulo importante na história recente do clube. E é exatamente por isso que queremos ouvir a tua opinião. O que pensas sobre esta possível saída de Matheus Fernandes? Será que o Sporting está a fazer o movimento certo ao aceitar essa oferta do Southampton? Deixe o teu comentário, queremos saber o que os verdadeiros adeptos leoninos pensam sobre tudo isso. E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhuma novidade. Aqui, você fica por dentro de todas as notícias e rumores que envolvem o Sporting Clube de Portugal. Fica atento, porque a qualquer momento podemos voltar com mais uma atualização que vai mexer com o mundo do futebol. Até lá, saudações leoninas!